pedido de vocês, hoje eu trouxe alguns efeitos sonoros que são ótimos para vocês usarem nos seus vídeos. E também a pedido de vocês, eu vou ensinar como colocar os efeitos sonoros pelo celular. Então assiste até o final que eu tenho certeza que eu vou te ajudar. Oi gente, eu sou a Ellen e sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E se você ainda não conhece meu canal, aqui eu trago muitos vídeos dando dicas e tutoriais também para você crescer o seu canal no YouTube. E seguindo as dicas que eu dou aqui no canal, muita gente já conseguiu resultado, já ganharam muitos inscritos. Então eu digo que vale a pena você se inscrever aqui. Então se você é novo, ainda não é inscrito, aproveita e se inscreve clicando nesse botãozinho vermelho e ativando o sininho também. E sobre os efeitos sonoros, o link para você baixar eles vai estar todos aqui na descrição do vídeo. Você clica no link, baixa, super seguro, já tá no seu celular ou no seu computador também, se você usa o computador. E para quem não sabe como colocar os efeitos sonoros no vídeo, eu vou ensinar pelo celular. E para quem já é inscrito há um tempo aqui no canal, já sabe que eu uso o aplicativo KineMaster para editar meus vídeos. Inclusive eu já ensinei como editar por ele e o link vai estar aqui na descrição do vídeo também. Então vou ensinar para vocês como colocar por ele. Mas antes, vamos lá para os efeitos sonoros. Bom, pessoal, para você colocar efeito sonoro nos seus vídeos, provavelmente você já vai estar com o vídeo, né, no aplicativo. Então, eu vou adicionar aqui, clicando nesse mais e selecionando a opção 16:9. Aí, eu vou adicionar aqui um vídeo qualquer, né, clica aqui nesse Vzinho para sair dessa aba. E aí, provavelmente, para você vai estar assim, né. Aí, você vai colocar, né, no ponto que você quer colocar o efeito sonoro. Aí você vai clicar aqui em áudio. Aí você vai descer e procurar o áudio, né, dos efeitos sonoros que você baixou. No caso aqui é esse, então você vai clicar aqui nesse mais. E aí clica aqui nesse Vzinho para sair daqui. E aí já vai estar aqui, né, você vai cortar na parte do efeito sonoro, né, escuta qual efeito sonoro você vai querer. Aí você seleciona, vai um pouquinho aqui para baixo, clica em aparar, separar, onde tem essa tesourinha. Aí apara à esquerda, apara à direita. E aí você vai colocar no local que você quer, por exemplo, bem aqui, né? Aí você vai assistir o vídeo. Eu vou ensinar como... E vocês viram, né, que ficou bem alto em relação à minha voz. Então, se ficar assim no seu, você seleciona ele. Clica nessa primeira opção, onde tem esse sinalzinho do volume. E aí vocês estão vendo essa barra aqui, né, que tem 100%, onde eu tô mexendo. Aqui você vai diminuindo e vai deixando, por exemplo, no 50%. E aí você vai assistir novamente. E aí você vai diminuindo ou aumentando de acordo com o volume que ficar, né? Para que não fique tão alto que não dê para ouvir a sua voz e nem tão baixo que não dê para ouvir o efeito sonoro. Espero que vocês tenham entendido. É bem simples, bem fácil. Bom, pessoal, então é assim que você vai colocar efeito sonoro nos seus vídeos.
Lembrando que o link dos efeitos sonoros vai estar aqui na descrição do vídeo. É só clicar, baixar, é super seguro, tá bom? E se você quer ver mais vídeos de tutoriais assim como esse, aqui no canal já tem. Já tem vários tutoriais aqui, por exemplo, como fazer thumbnail, como fazer banner para o canal, como fazer a tela final que você vai ver agora e entre outros tutoriais também que eu já ensinei aqui no canal. Então, se você quer ver, assiste essa playlist aqui do lado. Lá tem todos esses vídeos. Eu espero você por lá. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!